Meus parabéns. Da Solvica, da Taverna do Solvica. Dois anos de Taverna do Solvica no ar, rapaz. É isso aí, rapaziada. 2 anos, agradeço todos vocês que assistem a Taverna do Solvica. Sim, rapaziada. Eu pensei em chamar vocês de taverneiros, mas não, sempre chame de rapaziada. Vai ser rapaziada mesmo, valeu? Mas o que eu vim fazer aqui? Eu tô de novo aonde? Eu tô de novo aonde? No estacionamento, como sempre, do Shopping Interlar Aricanduva. É, sempre gravo aqui nessa bagaça. Mas eu tô muito feliz. O que a gente foi assistir hoje, Renan? Deadpool 2. Ai, foi o melhor filme do ano. Isso foi que falaram pra mim. Aí outro. Ah, é um herói maravilhoso. Ele é um anti-herói. Ele é maluco, ele é doido, ele é Deadpool 2. Um filme muito bom. Muito bom pra se assistir. Mas não é o melhor filme do ano. Tem muitos agravantes, muita bagunça total. Gente, X-Force, tá? Vamos lá, X-Force. X-Force, mano. Fizeram uma puta propaganda do X-Force pra nada. Nada. Eu não vou dar mais spoiler porque tem gente ainda que não assistiu o filme, né? Mas foi um filme muito bom. O Wade tava infernal. Agora me pergunta uma coisa. Por que o Colossus, ele sempre fica na forma de... Humano? Humano? Errou! Não, humano? É, ele fica uma forma... De... Ah, não. Ah, tá. Oh, errei. Mano. Mal aí. Na forma de lata. De latão. A primeira vez que o Renan erra nessa bagaça. Em 2 anos é a primeira vez que o Renan erra. Mas tudo bem. Sempre tem a primeira vez. É porque são os filmes antigos da Fox. Exato. Você só vê ele na forma humana, aí você acostuma, né? Pois é. Juggernaut, velho. Juggernaut. A aparição é incrível. Vocês já ouviram falar naquela expressão fio terra? Vocês vão ver, mano. Só vim assistir o bagulho e vocês vão entender o que eu tô falando. Cara, classificação do filme deu um rebuliço total. Ainda tava 18, brigaram por tudo isso aí. E no fim colocaram 16 anos. Dá pra entender o porquê era 18. Porque o filme é uma loucura total, não é verdade, mano? É, não tem nada demais, só xingamentos, como sempre, um pouco de sangue, mas... Sim. É, não, vamos concordar que não é um filme que tem agora e pra todo lado, não, né? Já tem filmes piores. Mas aí, classificação do filme 18 pra 16, ficou bacana. E a nossa nota pro filme? Minha nota é 10, e a sua, Renan? É, eu não vou dar 10, você sabe muito bem disso. Eu sei, mas dá uma nota. Cara, eu vou dar 8... Porque o filme da Fox é esquerdista, não gostei da foto do Karl Marx ali. Puts, tenho quase certeza que era ele. Foto do Karl Marx. Dentro da casa do Xavier, da mansão do Xavier, não curti muito. Né? Tenho quase certeza que era ele. Se eu tiver errado, alguém me corrige aí, mas... Rapaziada, foi muito bacana, adorei. Falando o que aí, tá? Espero que vocês tenham gostado da resenha da Taverna do Solvica para Deadpool 2. Sem spoilers, ou quase sem. Obrigado por 2 anos da Taverna do Solvica. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, ativar a bagaça do sino, tá? Porque eu preciso de vocês. Não me esqueça de deixar o seu like. Compartilha com o cachorro, com o gato, com o Deadpool mesmo. Mas é isso aí. Espero que tenham gostado. Sino like após de 2 anos. E cadê a bebida? Por quê? Aqui, no estacionamento, a loucura acontece. E eu sou Solvica, Leandro Menezes, dizendo... Bá! A gente se vê no Han Solo, hein? Vixe! Han Solo!